Olá, trabalhadores de toda a base do nosso sindicato. Venho aqui informá-los do fechamento de todos os acordos salariais, convenções de 2016. Informamos que no mês de julho é a data base de artefatos de couro, quando fechamos o acordo com o Sindicato Patronal SIMP em 9,49% integral em todos os salários dos trabalhadores. Informamos também que no mês de agosto, que é a data base de curtumes, também fechamos acordo para toda a categoria em 9,56% integral no salário de todos os trabalhadores. Fechamos acordo de curtumes no Sindicato Patronal de Bocaina e também acordo com as empresas da região. Que representam os curtumes em 9,56% também. Portanto, todos os trabalhadores da base do nosso sindicato estão tendo em 2016 fechamento de acordo integral e o pagamento sendo feito de forma integral também em todos os salários. Cestas básicas foram todas reajustadas dentro da inflação. Portanto, concluímos o nosso trabalho de negociação salarial, atingindo 100% da nossa base, não parcelando o salário no reajuste da inflação. Portanto, trabalhadores, da nossa base, do nosso sindicato, informamos que somos de luta, somos pequenos, portanto, de luta, e não aceitamos o parcelamento da inflação. Agradecemos à nova central sindical que esteve conosco nessas negociações e nos fortaleceu na mesa de negociação. Portanto, a todos vocês, o nosso muito obrigado e que 2017 seja melhor que 2016. Portanto, um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser.